pessoal, no vídeo de hoje me mandaram uma pergunta e eu gostei dessa pergunta e eu achei interessante transformar essa pergunta em um vídeo para responder essa pessoa e, consequentemente, responder outras pessoas aí que estão procurando esses dois smartphones que a gente vai mencionar agora. É o A51 e o Mi 9 Lite. A pessoa está me perguntando aqui qual seria a melhor opção dentre esses dois smartphones. E a gente vai obter essas respostas a seguir. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui no canal Meu Smartphone. Olha só a pergunta que me mandaram. E aí cara, beleza? Qual o melhor? O A51 ou o Mi 9 Lite? Me diz aí, boa noite. Então a gente vai tentar sanar essa dúvida dessa pessoa aqui. Lembrando que esse vídeo aqui não vai ser um comparativo, vai ser mais um comparativo comentativo, porque eu não tenho os dois smartphones em mãos. Na verdade, já tive o A51 por um pouco de tempo, o Mi 9 Lite eu tenho aqui, posso comentar profundamente sobre esse smartphone e eu posso dizer para essa pessoa aí qual seria a melhor opção, porque na verdade os dois smartphones são muito semelhantes. Na verdade, a maioria dos lançamentos hoje são muito semelhantes um com o outro. Eu acho que o smartphone hoje para você escolher é mais questão de preferência, né? Porque a maioria dos smartphones, dependendo da classe deles, oferece tudo que você realmente precisa. Por exemplo, você vai comprar um smartphone hoje de 1.500 a 1.600 reais. Vocês podem perceber que as marcas mais conhecidas que vendem smartphones nessa faixa de preço vai oferecer tudo que você realmente precisa. Então tudo que você encontra em um, geralmente você vai encontrar em outro. Levando em consideração que tem marcas que vendem smartphones com sistema não modificado, como por exemplo a Motorola. Aí você sente uma grande diferença se você for comprar um smartphone na Motorola ou um smartphone da Samsung ou até mesmo um smartphone da Xiaomi. Porque os smartphones da Samsung e da Xiaomi, eles têm modificações de interface e trazem funcionalidades nativamente no sistema. E por outro lado, os aparelhos da Motorola vêm com Android mais puro, então vocês podem sentir falta de alguma funcionalidade ali. Mas no caso aqui, a gente vai falar sobre aparelhos da Samsung e aparelhos da Xiaomi, que de forma geral são smartphones muito semelhantes um com o outro. A diferença principal dos dois smartphones aí, do A51 e do Mi 9 Lite, está basicamente no valor desses smartphones. Porque hoje o Mi 9 Lite você já consegue comprar por cerca de 1.500 a 1.600 reais na loja que a gente sempre recomenda aqui, que é a Amazon Brasil. Vou até deixar os links de compra na descrição do vídeo. Por outro lado, o A51, como ele chegou recentemente aqui no Brasil e ele tem um custo Brasil, ele já sai da loja com um ano de garantia, você muito provavelmente vai encontrar por cerca de 1.900 a 2.000 reais. Então eu acho que você deve levar em consideração isso aí, né? Quanto você está disposto a gastar para comprar um novo smartphone? Porque as pessoas podem realmente querer pagar um pouco mais, mas sair da loja tranquilo, né, com um ano de garantia sem se preocupar. Mas deixa eu falar para vocês, isso não é um problema hoje, porque dificilmente o smartphone hoje dá um problema que você não consiga trocar. O máximo que pode acontecer é o smartphone já chegar da loja com algum problema. Até aí tudo bem, qualquer smartphone nessas lojas que a gente recomenda aqui, mesmo que não venha com um ano de garantia, vocês podem devolver e ser reembolsado ou pedir um outro smartphone. Agora, o Galaxy A51, ele já sai da loja com um ano de garantia, só que você já paga o custo Brasil desse smartphone. Então ele já sai, ele é um pouco caro porque ele tem um custo Brasil e tem um ano de garantia. Isso não é um problema, porque hoje geralmente as pessoas quebram seus smartphones quando deixam cair. E nesse ponto aí, mesmo ele tendo um ano de garantia, a garantia não vai cobrir porque foi um mau uso. Você deixou cair, quebrou a tela, aí você vai ter que desembolsar a grana para poder consertar a tela do smartphone. Então eu particularmente não vejo nenhum problema. Você poderia escolher tranquilamente o Mi 9 Lite, mesmo ele saindo da loja aí com 3 meses de garantia aproximadamente, garantia do vendedor e não garantia da fábrica. Porque se ele vir com problema, vocês podem devolver, pode devolver para a loja, para a Amazon Brasil, entrar no serviço de suporte da Amazon, falar sobre o problema do smartphone, devolver, ser reembolsado ou pedir outra unidade. Porque em forma geral, os dois smartphones são muito semelhantes. Os dois vêm com tela do tipo AMOLED, com sensor de biometria abaixo do display. Alto-falante desses dois smartphones é mono, ou seja, não tem alto-falante estéreo nenhum, nem em outro. Os dois smartphones são bonitos, né? Com a construção bem elegante. Embora o Mi 9 Lite, ele tenha a construção totalmente em vidro, ao contrário do A51, que ele parece vidro, mas não, é plástico. Eu até preferiria plástico nesse caso, porque evitaria de quebrar essa traseira aí, porque celular de vidro hoje é prejuízo na certa. Então eu não vejo nenhum problema das fabricantes construírem seus smartphones em plástico mesmo. Pelo menos não ia quebrar com facilidade. Se quebrasse, aquela tampa de plástico ali seria baratinha para trocar do smartphone. Então isso até barateia o custo de peça de reposição, caso o smartphone venha quebrar
futuramente. Então não vejo nenhum problema se o smartphone for construído em plástico. O Mi 9 Lite, ele é em vidro, então você teria um grande prejuízo se essa traseira aí rachasse. Mas para evitar isso, você tem que utilizar uma capa anti-choque. E na parte frontal, utilize uma película de silicone gel. Você provavelmente não vai encontrar em loja física, somente no Mercado Livre, em lojas online. Mas essas películas protegem muito mais a tela do smartphone do que as películas de vidro. Com relação ao processador, tem uma pequena diferença nos dois smartphones, porque o Mi 9 Lite, ele vem com um processador Qualcomm, o Snapdragon 710, enquanto que o smartphone da Samsung, o A51, ele vem com processador da própria Samsung, ou seja, o Exynos 9611, que inclusive não dá suporte ao Gcam. Se funcionar o Gcam nesse smartphone, não vai funcionar a principal funcionalidade que as pessoas utilizam, que seria o modo noturno na câmera frontal e na câmera principal. Ao contrário do Mi 9 Lite, que já tem a versão do Gcam funcionando perfeitamente nele aí, que funciona o modo noturno tanto na câmera frontal quanto na câmera principal. Então é interessante esse detalhe. Mi 9 Lite, ele dá o suporte ao Gcam e o A51 não dá. Agora, com relação ao desempenho e utilidade no dia a dia, o desempenho dos dois smartphones são muito semelhantes. Vai ser muito difícil você perceber que o Mi 9 Lite, por exemplo, está muito mais rápido que o A51. Não, o A51 também tem um ótimo desempenho. O problema é que ele não dá suporte ao Gcam nesse caso aí. Porque até mesmo na questão da memória RAM, armazenamento, é a mesma coisa para os dois smartphones. O Mi 9 Lite você tem ainda a opção de escolher uma versão de 64 GB, que é um pouco mais barata, e a versão de 128 GB, que é um pouquinho mais cara, mas que ainda fica mais barato que o A51, que só existe a versão de 6 GB. Que memória RAM com 128 GB de armazenamento. De forma geral, né, em resumo, a melhor escolha para mim seria o Mi 9 Lite, mas a escolha final fica a seu critério. Qualquer outra dúvida aí relacionada a esses dois smartphones, deixa aí nos comentários. Você utiliza o A51, utiliza o Mi 9 Lite? Deixa aí nos comentários para a gente saber mais detalhes sobre sua experiência de uso com esses smartphones aí. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima.